não sei mais o que responder. Os médicos não encontram essa doença, a diabetes não controla. Oh, meu Deus, acho que isso é uma culpa da Sheila. Como ela estará tratando o pobre do outro filho, não sei. Não sei. Rodolfinho deve estar magrinho, meu filho. Ela não cuida bem dele. Isso deve ser bem na culpa dela, Serafina. Mãe, minha, acabou de ser tomar um banho de arruda. Será, Serafina? Será que adianta mesmo esse banho? Adianta, mãe. A arruda, Ruta Graveolens, é usada na magia, em defumações para proteção espiritual, segurança, eliminação de energias nocivas, defesa contra os males, descarrego e remoção do efeito de feitiços e magia negra. Acredita-se que a arruda é capaz de intensificar a vontade e atrair dinheiro. É costume colocar um raminho de arruda atrás da orelha para afastar mal olhado. Os ramos frescos de arruda são considerados inseticidas. Ela é usada para aromatizar aguardente. Na medicina alternativa, é usada como vermífuga e calmante. Age contra as cólicas menstruais e espasmos no intestino. Também é usada muito contra piolhos. É uma planta abortiva. Vale alertar que ela é anticoncepcional, pois inibe a implantação do óvulo no útero da mulher. Mas este uso é considerado como um ato criminoso.